O Galo me sondeia que vai ser candidato em Porto Alegre. Eu falei, vou, eu não sei ainda, vou me informar. Aí falou, vota nele, né? Eu, lógico, vou votar, né? O que nos motiva nesta campanha é a boa luta pela reconquista da democracia. Está ao nosso alcance a vitória do humanismo sobre o ódio e o desprezo para com o drama de milhões de brasileiros jogados de volta ao mapa da fome e a insensibilidade para com vítimas da pandemia e do negacionismo. A vitória de Lula, presidente, e Edgar Preto, governador, resgata a esperança de um Brasil e de um Rio Grande forjados na liberdade, igualdade e humanidade. Boa luta. Eu voto Livre 131.